do era o dir. Espera aí, como é que eu mando um salve para minha tia Slav anda cogant e meu tio japonês fudroca minha moto. Ai, piadas com nome em japonês. A nova tendência. Obrigado pelos seus beats, meu querido Noag. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso.